Uma vítima mortal, 16 feridos e 4 desaparecidos depois de uma explosão num parque industrial de produção de químicos na Alemanha. De longe, é possível perceber a dimensão do incidente. Aconteceu no complexo industrial de Schempark, em Leverkusen, que fica a 20 km de Colónia. De acordo com as autoridades alemãs, 2 tanques explodiram. A causa ainda não é conhecida. A Proteção Civil fala de uma ameaça extrema e pediu aos residentes para permanecerem em casa e manterem as janelas e portas fechadas. Estão no local várias equipas de socorro e também especialistas em contaminação química. A polícia de Colónia já cortou o trânsito às autoestradas principais da zona.